Muito legal, Belo Horizonte recebendo mais um espaço, mais uma avenida para o turismo, sabe? E, aliás, um cartão postal para os turistas que chegam a Belo Horizonte, um espaço de atendimento para esses turistas. A gente fala sempre aqui, eu e Carol, do Carnaval de Belo Horizonte, que foi um sucesso. Tivemos ano passado a Bienal da Gastronomia. Temos em abril agora o Comida de Boteco, que começou aqui e acontece no Brasil inteiro, né, Carol? Que é maravilhoso. E os turistas chegam em Belo Horizonte e ganham agora mais um espaço para atendimento, mais um ponto focal, né? Porque o cara muitas vezes chega em BH, ele fica em um albergue, ele fica em um hotel, ele fica na casa de um conhecido, mas não tem muito quem o oriente. E BH tem muita coisa, BH são muitas. Está na tela da live algumas imagens do centro, né, do Mercado das Flores, que está recebendo aí uma repaginação. Vai ser um espaço para eventos, vai ser um espaço para atendimento ao turista. E é uma proposta que eu acho que é muito bem-vinda, porque o turismo em BH ele tem que ser perene, sabe, Carol? Não pode ser, carnaval, turismo, arraial, turismo, comida de boteco, turismo. Bora fazer o ano inteiro esse turismo bombar aqui. E para funcionar, tem que ter atendimento ao turista, Carol. E fica o convite também para a gente, né, Lucas? Falando aí de todo mundo, nós, belo-horizontinos, que tal a gente também nos darmos o direito de sermos turistas na nossa própria cidade? Você já reparou que às vezes a gente conhece melhor os pontos turísticos de outros locais que a gente visita e na nossa cidade a gente não frequenta tanto assim as atrações disponíveis, né? Belo Horizonte tem circuitos culturais maravilhosos, tem muita coisa no entorno, tem muita coisa em Minas Gerais que às vezes a gente que é daqui não conhece, não valoriza, nunca foi, nunca levou os filhos, nunca levou a família. Então, vai ser um espaço de atendimento, claro, ao turista, a pessoa que vem de fora. Mas a gente também pode aproveitar esse momento para conhecer um pouquinho mais, para olhar com outros olhos para a cidade que a gente vive. Eu acho que se a gente cria essa relação, né, de carinho, a gente até aumenta o cuidado, preserva melhor tudo que a gente tem na cidade. Então, fica esse convite também para a gente, né, Lucas? Para que a gente possa conhecer o espaço, ver o que tem disponível aí. E quem sabe você não vira turista por alguns dias aí na cidade onde você mora, vai descobrir muita coisa que você nem imagina. Fica aqui o desafio. Você que já faz isso, né? O que você indica para o cidadão belo-horizontino? O que tem de legal aqui na cidade que a gente pode compartilhar? Vamos fazer essa troca de experiência, que eu confesso, tem muita coisa aqui em BH que eu sempre falo. Nossa, é um baita desafio, né? Mas não vou, sabe? Muita receber, coisa que, receber turista em BH é complicado, porque você tem tanta coisa, mas lhe foge, né? Acho que falta uma orientação. Ou então a gente às vezes faz isso. É Mercado Central, é Praça do Papa. O que mais além disso? O que mais que você tem além disso? O cara vai ficar vários dias aqui. Praça da Liberdade, circuito. Você já foi em todos os museus ali? Fala a verdade. Não, ele até conheço bem, porque eu morava muito perto. Você morava muito próximo, né? Mas eu conheço várias pessoas que nunca foram em nenhum. Sim. Que não conhecem aquela estrutura, o circuito cultural ali. Então, assim, fica aquela coisa. Às vezes a gente só vai fazer turismo quando alguém de fora vem, a gente precisa levar essa pessoa. Mas e a gente também, para aproveitar a cidade, para conhecer tudo que tem de bom, né? Então, deixa esse desafio aqui. Quem sabe nossos ouvintes também mandem sugestões aqui sobre BH e, claro, o entorno também. Além do óbvio, além daquilo que a gente sempre fala. Vamos ver quem vai mandar sugestões aí. A gente vai criando um roteiro compartilhado aqui, viu, Lucas? Boa, Carol. Bora falar de turismo em Belo Horizonte. O Mercado das Flores inaugurando aí uma... sendo repaginado e ganhando aí um centro de atendimento ao turismo, uma iniciativa do SESC. Né? E vai ser muito bem-vinda, com certeza, o sistema do comércio aí trazendo essa novidade para Belo Horizonte.